Pessoal, estamos pegando a rodovia Castelo Branco com destino ao interior. Vamos conhecer uma das cidades mais bonitas, quer dizer, achamos que é a cidade, uma das mais bonitas do estado de São Paulo. No caminho, assista o vídeo que vocês vão ver que cidade é essa que nós vamos conhecer, gente. Vem com nós. Estamos na rodovia Castelo Branco. SP-280, saindo de Barueri, com destino ao interior de São Paulo. Sam got hard, miss. She left the train. E aí, meu amor, você quer dar uma volta nesse aí? Nossa, já tá velho? Ah, tá. Esse é antigo, não é velho. Amor, isso é um cafezinho da manhã? Ou já é almoço? Quase almoço. É o quê? Quase almoço. Quase. Tá bom? Vou experimentar o meu, que tá muito parecido com o seu, acho. É o cafezinho, ó. Tá bom aí, amor? Tá ótimo. Mamãozinho, muito parecido com o da nossa casa. A casinha tem que ser assim também. Pessoal, bom dia. Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos pegando a estrada para fazer um teste no nosso equipamento. Não estamos viajando de fato ainda, mas estamos fazendo alguns ajustes. Alguns passeios. Hoje nós vamos aproveitar o Dia dos Namorados para fazer um pequeno passeio e testar o nosso equipamento. Estamos com equipamento novo, rodante. Estamos com equipamentos de vídeo e agora estamos testando para ver como é que fica. E a nossa casinha também é nova. Casinha nova, sim. Pegamos aqui a rodovia Castelo Branco. Sentido interior. Isso, uma das melhores rodovias aqui do país. É claro que tem suas desvantagens, né? Cheio de pedágio. Aliás, vamos passar por um agora. Pois é. Mas vamos dar uma volta por esse interior aí. Já paramos para tomar um cafezinho ali no Graal. Muito gostoso. Depois vem aquele sentimento de culpa. Comemos demais. Comemos demais. Ai, ai. Mas vamos lá. E como eu falei de pedágio, estamos chegando no primeiro. É esse pedágio aqui de Itapevi, bem carinho também, né? R$ 9,80. Olha aí, gente. Estrada boa, mas tem pedágio, viu? Muito pedágio. Então, quem quer viajar por essas estradas de São Paulo, se prepare para pagar pedágio. Prepare o bolso, que não é barato. Olha aí, pessoal, o Ciro tá checando pra ver se tá tudo no lugar, tudo normal. Tá normal aí, amor? Casinha tá, ó, firme.
claro, depois de checar a casinha, o que é que vamos fazer? E aguarde. Estamos aguardando. Vamos voar! Vamos voar, vamos voar, vamos voar! Dez a zero pro drone. Vai revelar para onde nós vamos? Amor, se você olhar pra frente, dá pra gente descobrir onde é que nós estamos chegando. Vamos olhar pra frente. Esse lugar é muito famoso, todo mundo fala. Olambra. Quando pensa em flores, pensa em Olambra. Pensa em Olambra. Vendo aí, ó? Sim, sim. E é isso mesmo, pessoal. Olha onde nós estamos. Na famosa Olambra. Tira a foto. Pera aí, irmão. Ó, peguei só você, hein? Tira uma sua. Você não foi pra lá, ó. Tá vendo a entrada ali? É ali? É ali, ó. A gente tinha que voltar. Tá vendo? E é isso mesmo, pessoal. Chegamos aqui. Essa é a Olambra. Estrada aqui é bonitinha. Eu acho que é uma ciclovia que tem no meio, não é? Parece. E tem uma de um lado e outra do outro. É pra ir e pra ver. Ué, mas aqui tem duas faixas. Ah, uma é pedestre e outra deve ser ciclovia. Aqui nós podemos perceber que as construções é bem no estilo holandês mesmo. Eles procuram preservar isso, né? Porque é uma ligação direta com a Holanda, que foi quem fundou essa cidade. Tem bastante lojinhas. Não sei se é o centro. Pelo menos centro turístico, eu acho que é, né? É. É, tem bastante lojinhas, bastante restaurante. Tem galerias. Tem um farol de Itu.
Ele só é um pouquinho maior, mas não chega a ser de tu, não. E tu ganha. Aqui é o boulevard da cidade. Praticamente uma praça de alimentação, cheia de barzinhos. Próprio para caminhar. Os carros estão andando bem devagar. E os restaurantes estão cheios. Olha aí, amor, quantas flores bonitas. Olha uma aqui. Aí as orquídeas. Você gosta de orquídeas? Eu gosto. Tem outras coisas mais baratinhas, hein? Olha os cactos aí, olha os cactos, ó. Tem de tudo. Olha, mas aqui dá pra fazer um arco, né? É tipo a primavera, não é? Parece uma primavera. Fica bonita a rosa do deserto. O que, que é isso aí, Lu? A rosa do deserto. Minha bela. Dessa eu tenho. Dessa eu tenho, tenho. Tem bastante. Olha aqui, mais orquídeas. Essa branca aqui, bonitinha. Tá caro não, né? Não? Quanto tá? R$15. Não, é dela mesmo. A branca. R$15 a branca? Essa aqui é R$36. Quanto tá essa? R$36. Gente, pensou em flor? Olha aqui, olha a quantidade. Isso é só num lugarzinho que a gente foi. E o mal vai querer levar tudo. Tem que arrumar um caminhão. Aí já são plantas medicinais, né, mano? Hortelã. Hortelã, isso aí? Manjericão. Poejo. Boldo. Ah, é boldo. Esse aqui é boldo. Esse aqui é insulina. Sálvia. Bálsamo. Orégano. Orégano? Nunca vi pé de orégano. Vou te apresentar. Pé de orégano. Deixa eu ver. Cheirinho é bom. R$12,90. Yes. R$31,70. Além de flores, tem outras coisas aqui também, ó. Cestos diversos. Bandejas. Cachepô. Tem também cerâmicas. A Guilmar não aguentou. Tá enchendo a mão aqui, ó. Que tanto você tá levando aí, mano? Hortelã, orégano, manjericão, ervas. Eu ainda não fui do outro lado. Isso aí é pra gente pôr na panela? É. Temperar. Ou você vai plantar primeiro? Não, vou plantar primeiro.
Aí ela morre e a gente não come. Ela não morre não, vamos ali ver o outro lado. Tem as frutíferas também, olha aí, jabuticabeiras. Tem figo. Pessoal, olha esse paredão. Cheio de artesanatos, feito de metal. O que você tá admirando aí, amor? Que é isso? Flor de maio. Flor de maio? Também em junho, mas ela geralmente ela floresce em maio, junho. É bonita. Eu tenho dela branca. Essa é boa. Por que que essa daí é boa? Pra quem não cuida, ela é imortal. Ela não morre. A gente tá vendo a planta imortal. Só a planta que é imortal? Não, eu tô vendo a muda pro senhor. É, né? O senhor morre e ele fica. Vamos levar uma. Você tem que pensar assim, nosso tipo de vida é uma máquina. A gente pensa que vive e vai. Esse não, esse vive 300 anos. Que legal, hein? Você tem que levar uma plantar no seu quintal e falar pra todo mundo que você comprou com o Eric, paisagista da Alhambra. Aqui é o Mar compra e eu carrego. Vê se pode. Mas tá um cheiro. Cheiro bom, né? Só coisa boa. É isso aí, gente. Essa foi a breve passada aqui por Alhambra. Eu e minha namorada. Estamos aí. E a foto? É pra baixo. Que? Mais o corpo, amor. Isso, vai. Mais um pouquinho pra baixo. Isso. Corta a minha cabeça mesmo.